Fala pessoal, esse é o refrigerador portátil da EcoFlow Glacier. Ela tem 38 litros de capacidade e além disso ela tem uma funcionalidade que faz gelo em 15 minutos. Isso mesmo, gelo em 15 minutos. E ela também tem a opção de você pegar a bateria dela, que dela fica portátil e consegue manter a geladeira ligada por 20 horas.